Agora são 7h38. Vamos falar sobre o clima, sobre o meio ambiente. Agora com a Marcela Batista Durante, ela é bióloga, coordenadora da rede Emancipa de Cursinhos Populares e membro da Coalizão pelo Clima em São Paulo. Oi, Marcela, bom dia. Bom dia, Marilu. Bom dia, Glauco. Bom dia a todas e todos. Tudo bem? Bom Tudo dia, Marcela. bem. Marcela, vamos falar aí da greve, né, que teve pelo clima na sexta-feira. Eu participei e foi Ai, muito que legal legal. aqui na Paulista. Faz um balanço aqui pra gente no Brasil, Marcela. Como que você acompanhou? Então, a greve foi muito bonita, né? A gente viu nos noticiários várias fotos, tanto de crianças, indígenas, catadores, sindicatos, todo mundo junto ali na luta pelo clima. Eu acho que foi um ato muito bonito, muito diverso, um ato tranquilo também, que acho que as crianças deram uma outra cara para o ato, as crianças falaram também aqui em São Paulo, né? Foi um ato bem, bem bonito e foi bem expressivo no Brasil inteiro, né? Diversas cidades do Brasil tiveram esses atos pelo clima, alguns organizados pela coalizão de cada um dos estados, mas também atos espontâneos que surgiram. Algumas cidades aqui do interior até não fizeram atos menores, pequenos, assim, mas bastante expressivos e com uma parte, uma identidade visual também muito chamativa, também dialogando com a política internacional também. Eu acho que foi bem, acho que foi um marco aqui, né? A gente viu também nos noticiários que também tá a questão climática está chegando com força nas assembleias da ONU. A gente também estava vendo que o Bruno Covas aqui em São Paulo também estava de olho na greve pelo clima, ficou sabendo. Então, acho que a gente está aos poucos atingindo os nossos objetivos, que é atingir de fato as autoridades, que é pressionar essas autoridades para a gente conseguir uma redução dessa emissão dos gases do efeito estufa, né? Para a gente conseguir buscar aí por meio de medidas de políticas públicas ambientais uma redução desses gases e uma qualidade de vida melhor para a população. Exato. Marcela, bom, falando das autoridades, né? Você viu que o presidente Jair Bolsonaro foi rechaçado, né, pela cúpula do clima na ONU. E olha só quem foi convidado para falar: o governador Paulo Câmara, de Pernambuco, falando em nome do Consórcio Nordeste. Enfim, é importante, né, que tenha uma voz, né, aqui do Brasil falando a respeito dos estragos que a gente está vivendo aqui, dessas queimadas na Amazônia, em diversos locais do Brasil. Como é que você vê o Nordeste, né, representando neste momento o Brasil lá na ONU? Não, eu acho que o Nordeste é uma força histórica muito expressiva desde sempre, né? Com as lutas, sempre foi uma região de muita luta, de muita batalha por seus direitos e tudo mais. Eu acho que significa muito, né? O Bolsonaro está saindo e o Nordeste está representando. Eu acho que é o começo. Eu acho que, na verdade, tudo isso que está acontecendo é o começo de uma grande era de mobilização, principalmente da juventude mesmo, dos jovens estarem protagonizando, não estarem aceitando. A gente viu na Paulista também na sexta-feira que teve um rechaço ao governo Bolsonaro. Tiveram até algumas fantasias imitando o Ricardo Salles também, falando do sinistro Salles. Eu acho que, do ponto de vista assim espontâneo, a gente viu que a população não está de acordo com esse governo, não está aceitando mais as medidas. Mesmo quem votou no Bolsonaro se mostra bastante arrependido. Eu acho que a Amazônia teve o fogo que aconteceu na Amazônia, né, que chegou num pico sem precedentes agora nesses últimos meses. Tem um potencial imenso das pessoas perceberem como a pauta ambiental consegue mobilizar as pessoas, tanto contra o governo Bolsonaro, mas contra todas as atrocidades que vêm acontecendo há décadas no Brasil e que a gente não pode mais aceitar. Então, acho bem expressivo o Brasil estar também no foco aí das mídias internacionais, representando também a greve global pelo clima, para a gente justamente pressionar essas autoridades para buscar uma medida via população, via sociedade civil mesmo, para a gente conseguir pressionar e conseguir se posicionar
nacionalmente e internacionalmente contra essas atrocidades que estão acontecendo. Muito bem, vamos falar um pouquinho da Greta Thunberg, né? Essa menina maravilhosa sueca, né? Ela que criou aí o movimento Fridays for Future, né? Sexta-feiras pelo futuro. E ela tem 16 anos e toda sexta-feira ela faz greve na escola, fica lá diante do parlamento da Suécia, né? Em defesa do clima. E, bom, exato, isso ganhou a dimensão, né, que a gente está vivendo hoje, né? Todas essas ações no mundo inteiro, né, que você também já falou, né, Marcela? E ela, numa entrevista, né, para a escritora jornalista Naomi Klein, né, estava vendo aqui no The Intercept, pro The Intercept, ela isso, disse o seguinte, né, quando a Naomi perguntou, né, a respeito de, poxa, e recursos, de onde viriam os recursos, né, para resolver essa questão do clima? Vamos falar de custos. Aí ela disse a seguinte frase, né, bom, se podemos resgatar os bancos, né, nós podemos resgatar o mundo. E é isso, não é, Marcela? Exatamente, não, exatamente. Porque muitas vezes a Greta é criticada, e eu acho que, em certo sentido, tem razão as pessoas falarem isso, porque a Greta chegou até a falar que os jovens brasileiros têm que se mobilizar mais aqui no Brasil e que está muito parado e tudo mais. E ela esquece também que a gente tem uma geopolítica, uma dinâmica, uma crise política econômica aqui que a Suécia não enfrenta, né? Então, a gente tem uma dificuldade de articular os jovens, de parar. Imagina, que parar toda sexta-feira escola pública aqui no Brasil é muito mais complicado do que lá. Por outro lado, eu acho que a Greta tem um papel fundamental do ponto de vista de, sendo tão jovem, conseguir apontar quais são os gargalos que a gente tem, que poderiam ser superados, encarados de frente mesmo, para a gente conseguir superar essa crise climática. Então, quando ela fala que se a gente pode salvar os bancos, já que a gente pode salvar os bancos, a gente pode salvar o planeta também, é muito séria e muito forte essa afirmação. E eu acho que ela tem toda a razão. Eu acho que no momento de crise econômica, ainda mais aqui no Brasil, né, uma crise econômica mundial, uma crise do capitalismo mesmo, que a gente está vivendo em diversos países, com a ascensão da extrema-direita e tudo mais, a gente vê que os bancos ainda continuam tendo lucros bilionários, trilionários. Então, é assustador isso. Enquanto muita gente está passando fome, enquanto muita gente está em situação de vulnerabilidade climática. Então, acho que, de fato, se a gente tem condição de salvar esses bancos, de dar esse lucro até hoje, mesmo em crise, o país, a gente tem plena condição de também rever também as grandes fortunas, né? Fazer uma taxação de grandes fortunas, rever essa tributação dos bancos. Então, quando a gente começa a olhar para os grandes milionários, para os grandes donos do poder, a gente começa a falar, olha, tem muita gente lucrando, tem pouca gente lucrando e muita gente aqui em situação de vulnerabilidade. Então, é rever prioridades, né? Eu acho que a Greta tem toda a razão nesse sentido. Eu acho que faz muito sentido, é muito sério isso que ela está falando. Exato, e como ela diz, falta vontade política e social para concretizar, né? Política e social, exatamente. Uhum. Por isso que a força das ruas é tão importante para pressionar essas autoridades políticas a fazer algo, né? E ela diz também que ninguém segura mais os jovens, né? Que acho que está na mão dos jovens, né? Esse impulso, essa denúncia. A juventude aqui brasileira está devidamente engajada. Você conseguiu ver? Porque eu lembro também da manifestação dos estudantes pela educação. Tinha muitos jovens, claro que nessa também tinha, mas você acha que poderia ser maior até pela gravidade do tema? Eu acho que poderia ser maior, sim. Eu acho que justamente por essa questão política aqui do nosso país, a questão da falta de investimento em educação também, a gente não tem essa mesma noção, explícita, pelo menos, da gravidade da crise climática que a gente está vivendo aqui no Brasil. Eu acho que isso vem aos poucos. Eu acho que a greve global pelo clima foi um grande passo dado nesse sentido, de conscientização, de abrir os olhos e tudo mais. Mas quando a gente olha para a periferia, é o que eu sempre digo, né? Na periferia, eles podem não saber que a gente está vivendo talvez uma crise climática. Claro que sabem, né? Ouvem, vê os noticiários. Mas eles sentem na pele isso. Então, eu acho que mesmo essa geração que talvez não seja a Greta Thunberg aqui no Brasil, na verdade é sim, do ponto de vista de percepção, de saber na pele, de viver todos os dias a dificuldade de ter acesso à água, que é também provocada pelas crises climáticas que a gente tem. Então, a gente tem uma juventude que está cada vez mais acordada, cada vez mais de olho também
nas autoridades, nas ações que estão sendo tomadas, que está preocupada, sim, com o seu futuro. Eu acho que a Greta diz nesse sentido, porque tinham muitas pessoas mais velhas também nesse ato, né? De outra geração e tal, no ato aqui em São Paulo. E essas pessoas também estavam falando, não, a gente precisa criar uma solidariedade intergeracional. A gente está junto com os jovens, está junto com a geração do meu filho, do meu neto, né, do meu sobrinho. Então, tá acontecendo isso. Mas também a gente vê muitos jovens, inclusive jovens que são filhos de moradores de rua, que estavam lá na Paulista também com a gente. Verdade. E que estavam falando, olha, a gente também não quer mais, a gente está preocupado, a gente não tem mais água. Eu ouvi isso, assim. Então, eu acho que é uma pauta dos jovens, de fato, justamente por estar em profunda crise esse futuro deles, a gente não sabe o que pode acontecer, e isso preocupa não só eles, quanto a nós mesmos, né, que já somos adultos, mas que também estamos bastante preocupados com esse futuro também, que é tão próximo, que na verdade é o nosso presente, né, que já está em risco. É verdade, Marcela, a Greta sempre coloca, né, dados científicos, né, quando ela fala, enfim, ela tem um apoio bastante interessante, né, da pesquisa, do mundo acadêmico, mas enfim, sim, falta também aquela forcinha, né, da mídia tradicional. Já pensou se a Rede Globo, se os grandes meios de comunicação tivessem dado aquele impulso, né, e como já fez em outras oportunidades, não é mesmo? De levar as pessoas às ruas, né? Aí seria Exato. Diferente, né? Também. Não, é, o papel da mídia, o papel da imprensa é fundamental nesse processo. É, fala-se muito da Greta aqui no Brasil, com toda a razão, com todo o crédito que a Greta merece, mas esquecem de mostrar também o que está sendo feito pela própria população brasileira aqui, né? A gente vê que a cobertura, muitas vezes, da imprensa não é sempre tão privilegiando também essas atitudes, essas mobilizações, essas articulações dos jovens aqui no Brasil. E eu acho que falta um foco da imprensa nisso também aqui. Exato. Sem dúvida. Marcela, a gente agradece aqui a sua participação. Um grande abraço para você, hein? Obrigada, Marilu. Obrigada, Glauco. Obrigada a todas e todos. Obrigada pela oportunidade também de estar aqui, né? De estar falando um pouco mais sobre isso. Em primeira mão aí agora, 3 dias depois da greve. Agradeço muito a oportunidade, viu? Até mais. Obrigada Até mais. Aí, nós. Marcela tchau, Batista. Tchau. Tchauzinho, Marcela. Marcela Batista Durante, ela é bióloga, coordenadora da Rede Emancipa de Cursinhos Populares e também membro da Coalizão pelo Clima em São Paulo.